Ah, eu comecei o esporte muito cedo. Então essa luta aqui que vocês estão vendo agora, talvez vocês pensem, pô, vai nocautear, olha o tamanho dos caras. Mas eles demonstraram aqui show de técnica, show de raça, show de respeito. Eu cheguei para lutar em 1986, esse cara já estava. Independente do resultado, os dois já são campeões, tá? Mas esse cara aqui virou para mim e falou assim: ô P, você tem talento. Continua nesse esporte, você tem talento. Então eu fui campeão mundial na Argentina, tá? Ano passado. Lutei na Argentina, mas você não daqui, foi pra gente aqui na Mineira. Tá, então esse cara, a palavra que ele me falou, não vale ser definido nesse esporte. E quando eu falei que eu ia fazer esse campeonato, ele falou, pô, eu tô com o ombro machucado, eu tô lesionado, eu tô sem treinar, eu não quero lutar. Olha o espetáculo que esse era agora. Mostrar o show, raça e técnico de boxe. Parabéns, pessoas. Pessoal, boa tarde. Tá de cansado aí. Pra quem não conhece, chama Alex. O João aqui já falou, já lutamos aí várias vezes. O Pé era um cara que se destacava pelo meião. Era mesmo. Um cara ligeiro que todo mundo passava mal na mão dele. Quando ele entrar, era vitória certa. Mas o que eu tenho que falar pra fazer aqui? Conversei com o nosso amigo aqui, o The Rock, né, Felipe? Eu comecei aos 14 anos de kickbox. Kickbox me trouxe o boxe. Conheci o Muay Thai, formei. Hoje eu dou algumas manecas aí para os amigos e irmãos. O que eu falo para todo mundo aqui, primeiro o esporte, ele precisa crescer o respeito. Como que a gente vai puxar essa criançada que está fora aí, esses adultos espertos, se a gente não respeita um com o outro? Respeito, cara, é simples. É você confiar no professor que está treinando um aluno, ou confiar em mim. Somos lá de história, pesamos lá. É, pelo vídeo do WhatsApp, eles viram aceitado. Isso é o mais importante do esporte. Todo mundo ganha, todo mundo vence. Aqueles que sobem esses 3 mil degraus aí, já são vencedores. Quantos e quantos vão à academia treinar, mas são só um bloco, partindo o saco, fazendo um monte de coisa. Mas aqui dentro, só os gladiadores. Entendeu? Vamos é pra todo mundo.